pela quarta vez. Quarta vez. Eu não vou mostrar a primeira e a segunda porque eu excluí, porque senão não tava. Vou explicar o porquê. Tá. Primeira vez, a Harley, que sumiu agora. Sumiu. É a gatinha da Verenice. Veio aqui e avacalhou. Esse eu excluí o vídeo porque estava carregado a memória. E o segundo, a gravação parou porque estava carregado. Aí o terceiro, a Harley foi até na frente da câmera, não deixou gravar. Vamos pela quarta tentativa agora. Então, dá um like, se inscreve aí se não é inscrito, compartilha aí pra caralho pro pessoal. Vou botar aí um fogueira, vamos começar antes que acabe essa porra, essa memória, e antes que a gata volta aqui, beleza? Não para de chover, eu preciso do sol pra lembrar teu calor. Se eu te magoei, desculpe, estou aprendendo o que é o amor. Nas noites mais escuras, nos bares, nas ruas, tudo é solidão. Não me deixe sozinho, falta de carinho me mata numa paixão. Eu quero seu amor, eu quero ser teu homem se você quiser. Se eu tiver seu amor, juro não preciso amar outra mulher. Não deixe apagar a fogueira do meu coração. Não deixe apagar a fogueira do meu coração. Deu boa, ela tá aqui agora, ela apareceu, mas ficou quietinha dessa vez, né, Harley? Menina que gosta de morder. Valeu, gente. Não se esquece de se inscrever aí, dá um likezera aí. Falou, aquele abraço.